Para não falar das filhas dos generais que não casaram e que continuam recebendo depois que eles morrem, não? É, exato, mas você sabe que pior do que isso é que o Bolsonaro concedeu post-mortem, agora, o título de marechal para o coronel Ustra, o assassino da ditadura militar. Marechal, as filhas estão recebendo 15 mil e poucos reais cada um. Nada contra as filhas do Ustra, mas essa atitude é uma atitude de agressão contra a memória nacional dos mortos, dos que lutam e que lutaram dando a vida por um país melhor.